que é cosmovisão cristã? É ter uma visão de mundo pelas lentes da palavra de Deus. É ser motivado pela convicção de que somente Cristo é a verdade que liberta e ilumina. É gratidão ao Deus Trino pela graça que transforma. É viver em comunhão na igreja, buscando a edificação de todos para a glória de Deus. É uma vocação para o estudo e a reflexão. É dedicação a uma vida de adoração. Academia da Devoção. Bem-vindos a mais um bate-papo do Seminário Martin Busser, o último do ano. E nós estamos fazendo este bate-papo aqui, Jonas Madureira, Franklin Ferreira, eu, Thiago Santos, para falarmos sobre um assunto que a gente espera seja assim bem edificante e abençoador para você. Nós queremos falar sobre a natividade de Cristo. E perguntar se crente protestante deve celebrar o Natal, se deve pregar sobre o Natal, se o calendário litúrgico, que tem o Natal como talvez a sua principal festa, deve ser assim destacado na nossa tradição. Uhum. Então é sobre isso que a gente vai falar, mas antes disso, deixa eu trazer uma informação aqui importante, né, para quem tem acompanhado os nossos bate-papos, para quem tem acompanhado o trabalho do Seminário Martin Busser ao longo desses anos, especialmente deste ano de 2017, porque este foi um ano muito especial, com muito trabalho, com muitas coisas que aconteceram, né, que foram coisas boas, né, nosso trabalho aqui ele tem aumentado bastante, né, em termos assim, de atividades novas que a gente tem incorporado ao seminário, projetos novos que a gente tem desenvolvido, né, o ano de 2018, aliás, uhum. A gente espera oferecer assim, uma novidade, né, um presente novo, só que isso aí a gente vai deixar para anunciar no comecinho do ano que vem. Uhum. O que eu quero anunciar agora é um dos projetos legais que a gente fez neste ano de 2017. E eu estou muito contente em poder anunciar aos irmãos, né, e quem participa aqui e nos ouve, sobre este projeto que foi desenvolvido pelo nosso departamento de cursos online, que é dirigido pelo irmão Daniel Gardner. Né, nós temos o curso online de teologia, muita gente já tem feito esse curso, e agora nós estamos lançando a Academia da Devoção. A Academia da Devoção é uma plataforma de assinatura mensal, através da qual aquele que faz a assinatura, né, o participante, ele terá acesso a vários cursos que nós estamos gravando aqui no nosso estúdio, né, com os nossos professores, e disponibilizando. A Franklin já gravou cursos, né, sobre oração, Jonas já gravou sobre discipulado, né, eu vou gravar um sobre igreja, pastor Wilson Porte gravou sobre plantação de igreja, nós temos curso de evangelização. Cursos curtos. São cursos breves, né, de módulos de duas, três semanas, mais ou menos. Né? Então, quem faz a assinatura tem condições, né, de acessar o conteúdo, né, de consultar a bibliografia recomendada, de participar ali das aulas, né, que são ministradas. É muito fácil entrar ali na plataforma, né, fazer a assinatura. A pessoa entra quando quer e, se desejar encerrar também a sua assinatura, pode sair com facilidade. Uhum. Então, o procedimento é todo muito simples, né, e o conteúdo é muito rico. Uhum. É muito rico. Então, a gente assim, tá bem animado com esse projeto. A gente acredita que ele será muito útil. Há uma demanda muito grande de pessoas assim, que buscam, né, conteúdo de qualidade, ensino assim que possa ser útil no seu próprio contexto de igreja. Bem-vindos a mais um bate-papo do Seminário Martin Busser, o último do ano, e nós estamos fazendo este bate-papo aqui, Jonas Madureira, Franklin Ferreira, eu, Thiago Santos, para falarmos sobre um assunto que a gente espera seja assim bem edificante e abençoador para você. Nós queremos falar sobre a natividade de Cristo. E perguntar se crente protestante deve celebrar o Natal, se deve pregar sobre o Natal, se o calendário litúrgico, que tem o Natal como talvez a sua principal festa, deve ser assim destacado na nossa tradição. Uhum. Então é sobre isso que a gente vai falar,
Mas antes disso, deixa eu trazer uma informação aqui importante, né, para quem tem acompanhado os nossos bate-papos, para quem tem acompanhado o trabalho do Seminário Martin Bucer ao longo desses anos, especialmente deste ano de 2017, porque este foi um ano muito especial, com muito trabalho, com muitas coisas que aconteceram, né, que foram coisas boas. Né, nosso trabalho aqui ele tem aumentado bastante, né, em termos assim, de atividades novas que a gente tem incorporado ao seminário, projetos novos que a gente tem desenvolvido. Né, o ano de 2018, aliás, a gente espera oferecer assim, uma novidade, né, um presente novo. Só que isso aí a gente vai deixar para anunciar no comecinho do ano que vem. O que eu quero anunciar agora é um dos projetos legais que a gente fez neste ano de 2017. E eu estou muito contente em poder anunciar aos irmãos, né, e quem participa aqui e nos ouve, sobre este projeto que foi desenvolvido pelo nosso departamento de cursos online, que é dirigido pelo irmão Daniel Gardner. Né, nós temos o curso online de teologia, muita gente já tem feito esse curso, e agora nós estamos lançando a Academia da Devoção. A Academia da Devoção é uma plataforma de assinatura mensal, através da qual aquele que faz a assinatura, né, o participante, ele terá acesso a vários cursos que nós estamos gravando aqui no nosso estúdio, né, com os nossos professores e disponibilizando. A Franklin já gravou cursos, né, sobre oração, Jonas já gravou sobre discipulado, né, eu vou gravar um sobre igreja, pastor Wilson Porte gravou sobre plantação de igreja, nós temos curso de evangelização. Cursos curtos, né? São cursos breves, né, de módulos de duas, três semanas, mais ou menos. Né? Então, quem faz a assinatura tem condições, né, de acessar o conteúdo, né, de consultar a bibliografia recomendada, de participar ali das aulas, né, que são ministradas. É muito fácil entrar ali na plataforma, né, fazer a assinatura. A pessoa entra quando quer e, se desejar encerrar também a sua assinatura, pode sair com facilidade. Então, o procedimento é todo muito simples, né? E o conteúdo é muito rico, é muito rico. Então, a gente assim, está bem animado com esse projeto, a gente acredita que ele será muito útil. Há uma demanda muito grande de pessoas assim, que buscam, né, conteúdo de qualidade, ensino assim, que possa ser útil no seu próprio contexto de igreja, de pequenos grupos, né, de cursos assim, que são ministrados, né, nesse ambiente mais da igreja mesmo. Então, a gente acredita que esse material vai ser assim, uma ferramenta bem útil para quem está trabalhando na igreja, para quem está ensinando e para quem quer aprender também sobre esses temas variados que a gente vai oferecer. Né, a gente escolheu esse nome, né, um trabalho coletivo, mas, mais uma vez, Daniel esteve assim, bem à frente disso, né, a Academia da Devoção, porque a gente espera que os temas acadêmicos que serão tratados, né, eles sirvam para a devoção daqueles que participarão do curso, né, para a devoção cristã, estimulem a nossa devoção cristã. Então, está aí a informação. No site do Seminário Martin Bucer, você pode encontrar mais detalhes, né, sobre a Academia da Devoção. E duas coisas aqui que eu quero destacar. A primeira é que, neste mês de dezembro, nós estamos oferecendo um preço especial, um preço de lançamento com desconto, bem joia mesmo, acessível, né, porque a gente quer que um grande número de pessoas, né, tenha acesso a esse conteúdo e possa participar aqui, né, desse nosso novo projeto. E a segunda coisa que eu quero dizer é que nós estamos oferecendo de presente para 5 participantes. Então, ó, você que está ouvindo aqui, né, você pode também informar outras pessoas. Liga aí para o seu amigo, manda uma mensagem rapidinho pelo WhatsApp para que ele acesse agora o nosso canal e participe desse nosso bate-papo, porque ao fim, né, dessa nossa conversa, nós vamos sortear para 5 participantes um mês gratuito da Academia da Devoção. Assim você, né, que tiver aí o privilégio de ganhar aí esse presente, esse prêmio, vai poder ali passear ali pelos vários cursos que nós temos, né? Nesse período de um mês, quem sabe consiga assistir várias das aulas lá, né? E a gente espera que depois, se você, né, gostar do curso, você permaneça com a gente aí para os próximos meses, né? Tá bom, é isso que eu queria avisar, né? Nós vamos falar então sobre o Natal. Eu quero ainda fazer um destaque desse livro que está bem aqui atrás de mim, de Timothy Keller, O Natal Escondido. Franklin, fala um pouquinho desse livro para a gente. Ok.
Esse livro nasceu da experiência de Keller como pastor. Então, logo no começo aqui, ele vai citar as igrejas onde ele pastoreou e pregou as 10 meditações sobre Natal que você tem nesse livro aqui. E eu não só recomendo para aquele que quiser pessoalmente fazer uma série de reflexões sobre essa data importante aí para a fé cristã, mas se você quer usar essa data para evangelizar, para falar um pouco de Cristo Jesus, nosso Salvador, eu recomendo que você também presenteie seus amigos, não só cristãos, mas especialmente não cristãos, com esse livro muito bem escrito, algumas sacadas muito legais sobre Natal, citações de poemas e hinos bonitos também. Então, uma recomendação e um recém-lançamento de edições Vida Nova. Acabou de sair semana passada, chegou da gráfica esse livrinho Natal Escondido, de Timothy Keller. Legal, obrigado, Franklin. Deixa ele ali no destaque para o pessoal ver o livro ali e, quem sabe, ter a oportunidade de adquiri-lo, né? Jonas, na sua igreja, Igreja Batista da Palavra, né, pregam sobre a natividade de Cristo, né, lembram, né, da encarnação do Verbo, né, aproveitando que a nossa cultura, nós que estamos na cristandade, uhum, né, a nossa cultura celebra o Natal. Uhum. Ainda que, curiosamente, mais e mais ao longo dos últimos anos aí, nós temos visto um tipo de Natal sem Cristo, uhum, né? Uhum. Mas, na nossa tradição evangélica protestante, você entende que é importante nós aproveitarmos, sim, essa oportunidade para falarmos da encarnação do Verbo? Sim, sem sombra de dúvida. Inclusive, nesse último domingo, nós orientamos a igreja para que do dia 3 de dezembro a 24, que separasse os domingos, né? Que seriam, uhum, os 4 domingos do Advento, uhum, né? Que separasse esses 4 domingos para pensar sobre a natividade. Uhum. Então, pensar esse movimento do Advento como sendo a imagem que talvez controla os Adventos, né? Uhum. Que é a imagem da luz chegando, uhum, e rompendo as trevas, uhum, né? Uhum. Então, inclusive incentivando os membros da igreja, uma vez que a gente tem um sistema de boletim no culto, e a gente vai fazer leituras dos evangelhos que trata dessa natividade e que tematizam os 4 adventos, né? Uhum. Para que eles aproveitem esses textos, para que eles se reúnam, uhum, em casa, seja para um jantar com outros membros da igreja, para testemunharem sobre o nascimento de Jesus, sobre o contexto do nascimento de Jesus, uhum, para, uhum, falarem sobre isso, uhum, para explicitar, uhum, o verdadeiro sentido do Natal, uhum, no contexto de pequenos grupos, uhum, e fazer com que esse mês seja menos dado àquele ímpeto do consumismo que, uhum, as empresas acabam aproveitando aí, né, uhum, para incentivar o consumo, para tirar essa noção de que, uhum, é uma época de consumir, uhum, para uma época de se doar, né? Uhum. Porque é isso que o Natal, uhum, ensina, que Deus, sim, entregou o seu filho. Uhum. E então, as imagens que a gente pode tirar dali, eu incentivo, inclusive, para que se escutem obras importantes da música, por exemplo. Eu falei, incentivei muito os jovens a escutarem a Paixão de São Mateus, por exemplo, uhum, do Bach, que é uma, uhum, coisa tão bonita. Maravilhoso. Uhum. Sensacional. E uhum, que sensibiliza a gente. Uhum. Façam, uhum, isso juntos, sim, façam isso vendo a beleza, sim, que envolve esse movimento, uhum, de apontamento para Cristo. Uhum. Não é? Uhum. Eu acho que a gente perde um pouco da beleza que essa época traz, uhum, nessa mensagem tão bonita que, uhum, é a mensagem do Verbo encarnado, né? Não tem uma religião que tenha uma mensagem tão poderosa, sim, como essa, e a gente tem a melhor época do ano para tratar dela, sim. Então, sim, eu sou completamente a favor, uhum, que nós, pastores em nossas igrejas, uhum, ensinemos sobre a natividade, sim. E eu, em particularmente, ainda acho que vale a pena, como você tocou no calendário litúrgico, uhum, eu acho que talvez essa seja, sim, a influência ainda católica, sim, uhum, que persiste. Eu do lado de cá. Meu pezinho tá lá na ponta de Roma. Eu diria. Eu não diria que é uma herança católica, sim, mas uma herança comum à cristandade. Sim, uma herança cristã. Eu diria o seguinte: até. Eu não disse romano, eu disse católica. Exato. Até com a ascensão da nova esquerda, que odeia a fé cristã, né, e milita para privatizar a fé cristã. Eu vejo essas celebrações litúrgicas como importantes, eles marcam, sim, ainda
a presença da fé cristã na esfera pública. Então, se nós os retraímos por influências outras, a gente está jogando o jogo da nova esquerda que literalmente quer acabar com a voz pública, sim, da fé cristã. Eu concordo. Reinterpretando Natal, secularizando. Exatamente. O Natal. O Natal é simplesmente um encontro de famílias, é o holiday, é um tempo para fazer... Happy holiday. É um compra, consumo, né? Não é mais, mas Merry Christmas. Na igreja que eu coopero, a gente tenta enfatizar essas datas litúrgicas. Então, a Igreja da Trindade, exato, aqui em São José dos Campos. O Natal é um tempo importante, refletir a encarnação do Verbo. Na verdade, a gente começa até antes, né? Destacando as profecias do Antigo Testamento, o Cristo preexistente, o Cristo ansiado. E aí a gente depois destaca a encarnação do Verbo, depois a paixão ao qual o Verbo se submete por amor aos pecadores, a sua ressurreição corporal, a ascensão para que o Espírito Santo seja derramado, Pentecoste, né? Então essas datas são importantes para serem rememoradas, não só para fixar para a comunidade o que é os elementos mais básicos da fé cristã, mas do outro lado para a gente, como contra a cultura, continuar sinalizando que o cristianismo não tem como ser expulso da esfera pública. As datas estão dadas, elas estão no calendário do país. Ou seja, né? O calendário litúrgico, ele é uma pregação, sim, né, daqueles, sim, elementos essenciais, sim, da nossa, sim, fé, que é nascimento de Cristo, morte e ressurreição, sim, de Cristo, ascensão e de Cristo, a vinda do Espírito Santo, sim, Cristo assentado no, sim, trono, governando, sim, a sua igreja, né? E, portanto, pode ajudar, inclusive, sim, na evangelização. Exato. Né? São datas que a igreja pode usar com criatividade, não só para a igreja se manter firme nessa confissão básica da fé cristã, são elementos inegociáveis, nascimento virginal, a obra do Espírito Santo em preparar Maria para que o Verbo viesse, uhum, seu sacrifício remidor, sua ressurreição, ascensão e derramamento do Espírito, mas é um momento também para convidar pessoas que não são cristãs para ouvir de fato sobre quem é Jesus. Ele não é um guru, um mestre, um revolucionário, mas ele é o salvador da humanidade, né? Salvador dos homens. Né? E acho que esses destaques aí ajudam muito a gente a pensar como que é, sim, importante, né, nós, sim, e assim, nós trazemos o Natal de novo para o que eu acho bonito a é pregação que, assim, cristã. Pode, dentro dos limites da liturgia cristã, ter cultos bonitos. Temáticos, exato, né? Você pode trazer as crianças para cantar no meio do culto, dentro da liturgia, né? Você pode ter leituras especiais, por exemplo. Como que Jonas disse que está fazendo, né? Você vai ter um momento com cânticos, né? Um culto especial, uhum, de cânticos natalinos, né? Ligados ao nascimento de Cristo, né? A vinda de Jesus. Mas, por exemplo, a gente pode ter leituras de textos, sim, no culto, poemas também. Quando nós fizemos, nossa igreja, o culto da paixão na sexta-feira, então o culto foi aberto, com o irmão lendo a respeito da última semana de Cristo, com algumas imagens no telão, para as pessoas afixarem o que foi os últimos momentos de Cristo antes da sua glorificação, né, como diz o apóstolo João, né, por nossos pecados, nosso favor e nosso, uhum, lugar. Então, assim, a gente pode usar certa criatividade dentro dos limites do culto, né, dos elementos, uhum, do culto, para ter cultos envolventes, cultos que mais pessoas participem e cultos que, de fato, marquem esses pontos vitais da fé cristã. Uhum. E você tem planejado alguma coisa lá na igreja, além desse Sim, a gente pensou em fazer uma cantata. Né? Essa cantata a gente programou ela de uma maneira diferente. Né? Apesar de ter pessoas que vão fazer parte do coro e que vão cantar músicas de natividade, a gente vai fazer uma espécie de uma cantata em que a igreja participa, uhum, mesmo porque essa faz parte da filosofia da igreja. Uhum. Uhum. Então, a congregação canta. A igreja junto. Vai cantar e vai fazer contracantos com o coral. Uhum. Então, uhum, a igreja não está fora, uhum, dessa cantata, não é um lugar em que as pessoas... Não é um contexto em que as pessoas virão só para, uhum, assistirem, uhum, um coral que vai, sim, apresentar. Mas eles vão participar. Vão participar, uhum, a gente legal. Acabou... Na verdade, contando ali a natividade, uhum, com leituras, bastante leituras bíblicas, uhum, que vão ser feitas por casais, uhum, né, que eles vão envolvendo mais ali, gente da igreja. Exatamente, sim, membros da igreja que, sim, vão subir para ler, uhum, para crianças que vão abrir o culto, né, uhum, vai ter prelúdio, pós, essa coisa toda. Uhum. Então, uhum, isso a gente vai fazer também, uhum, porque entendo que a gente, como você disse, Thiago, é uma oportunidade de
trazer à luz os símbolos, que também o Franklin chamou a atenção, né? Que eles são pedagógicos, eles ajudam a fixar a doutrina. Então, eu acho que assim como a cultura secularizada usa mecanismos, porque inevitavelmente é assim, de fixação, a gente também tem que usar esses mecanismos de fixação, que nesse caso, no nosso caso especial, eles não apontam para si mesmos. Eles apontam para a glorificação do nome de Deus. E isso eu acho que é a beleza que a igreja pode mostrar a partir da expressão desse culto, né? dessa E sua igreja, Thiago, vai acontecer alguma coisa? Vai. É, todos os anos a gente, no mês de dezembro, separa todos os cultos, né? Nós fazemos dois cultos na Igreja Batista da Graça, aqui em São José dos Campos, dois cultos aos domingos. Então nós dedicaremos, né, no mês de dezembro todo, os dois cultos para tratarmos de temas conectados ao nascimento do Senhor Jesus. Né, temos feito isso nos últimos anos. No ano passado, por exemplo, tivemos uma série de sermões que eu gostei muito né, de participar deles e pregar, que foi sobre o Magnificar, né, o Cântico dos Anjos. Então nós pegamos dos vários evangelhos, né, os demais pastores também da igreja, e pregamos sobre, em cima desses textos. E neste ano, nós vamos trabalhar apenas com textos do Antigo Testamento, com todas as profecias, começando com o Protoevangelho de Gênesis, capítulo 3, passando por textos importantes, como, por exemplo, o texto de Deuteronômio, que promete um profeta né, maior do que Moisés, ou o texto de Crônicas, que vai falar de um rei né, que é maior do que Davi, o texto de Isaías 9, que ele lindíssimo, né, que fala que o menino nasceu, né, o texto de Ezequiel, de Zacarias, Malaquias, Daniel, né, então nós teremos vários textos bíblicos do Antigo Testamento que apontam para a esperança do Velho Testamento, né, eu costumo dizer que o nosso Natal é a escatologia do Velho Testamento, não é mesmo? Porque o povo do Antigo Testamento nutria a esperança da vinda do Messias, né? E a gente quer então visitar esses textos todos né? e fazer exposições sobre eles. E além das exposições nos textos, nós também teremos em toda a liturgia né? Vários outros atos de culto voltados para o nascimento de Cristo. Os nossos cânticos, as nossas leituras bíblicas. Não é visto que nós vamos trabalhar as exposições do Velho Testamento, então as leituras bíblicas todas serão de textos dos evangelhos, né? Os textos que falam da natividade, do nascimento de Jesus Cristo. Então, assim, eu estou bem animado com o projeto todo, a gente já tem trabalhado, planejado, né? Para nós anunciarmos mais uma vez a vinda do Verbo de Deus pelo púlpito. A gente sabe que isso faz bem para o povo de Deus, faz bem para a igreja, né? E cumpre este papel importante que você destacou, né? Que Jonas também lembrou, né? De nós reforçarmos os nossos símbolos de cristãos, os nossos símbolos de fé, né? Que trazem ali a essência daquilo que nós cremos, nascimento, morte, ressurreição, descida do Espírito e tudo mais, né? E de nós criarmos oportunidade de falar a esta cultura que fala de Natal, que tem, né, no Papai Noel, só shopping, né, consumo, sua figura máxima, né, né, a expressão ali do que chama ele de usurpador. E ele é mesmo, né, porque ele substitui a figura do Cristo, né, que nasce para salvar o seu povo dos pecados deles. Aliás, para mim o texto de Natal mais lindo é esse, Mateus 1, acho que verso 18, né, e lhe porás o nome Jesus, porque ele salvará o seu povo dos pecados deles. Esse Emmanuel. Esse é o motivo pelo qual o Senhor Jesus Cristo nasceu. E é por isso que nós celebramos Natal. Porque Deus mandou, né, o Pai mandou o Filho para que ele nos salvasse, né? Salvasse o seu povo dos nossos pecados. Então a gente quer falar sobre tudo isso nos nossos cultos lá na igreja. Né? Agora, eu soube, Franklin, que a Igreja da Trindade, né, que você pastoreia com o Thiago Guerra, parece que vai até ter a oportunidade de fazer uma cantata num shopping importante aqui da cidade, o Vale Sul, né? O mais importante shopping do Vale do Paraíba abriu as portas. Ele já tem aberto a porta para outras igrejas da região, né? E nós conseguimos esse ano. Que então, legal. Num dos sábados, nós vamos ter um espaço ali para cantar músicas natalinas, cristãs e
num formato um pouco diferente, mais contemporâneo, né? Então vai ser uma boa oportunidade num sábado, isso é interessante, de 18 às 22 horas, a gente tem uma oportunidade ali muito legal, bem assim, dada por Deus mesmo, para a gente poder testemunhar talvez o principal espaço do shopping, né? Sim, sim. Gente passando ali para ir para cinema, para fazer compras, para jantar, e a gente podendo oferecer música cristã de qualidade ali naquele espaço. E é uma oportunidade de as pessoas da cidade sim. também saberem da igreja. Né? Usando uma data que é tradicional para evangelizar, para falar sim. de quem nós de fato celebramos o Natal. O que nós celebramos. É, né? Jesus Cristo, nosso Salvador, a encarnação Amém. Do Verbo, nascido da Virgem, por obra do Espírito. Então, assim, é uma oportunidade... Bem legal, né? É legal, que a gente tem que aproveitar, né? Então, mais uma vez, né, a gente usa essas datas tradicionais para remar contra a maré de uma sociedade cada vez mais secularizada, que despreza a fé cristã, despreza os valores, os símbolos cristãos, e a gente fica o pé usando essas datas para dizer, não, Cristo não tem como explicar o Ocidente sem Jesus Cristo. E nas pregações desse mês de dezembro, vocês vão trabalhar algum tema específico? Basicamente, duas ênfases. Uma ênfase nas promessas do Antigo Testamento a respeito de Jesus, a expectativa que havia da vinda do servo sofredor, do Salvador de Israel, e o Magnificat também será exposto na igreja. Legal. Então, vai ser o Magnificat e duas exposições, e uma exposição sobre as profecias do Antigo Testamento, o anseio que o Antigo Testamento tem a respeito da vida do Salvador. Né? Que bom. Além de mais, é uma maneira de nós estimularmos, né, a unidade familiar. Sim, sim. Porque, sendo assim um período também de festas, de feriado, exato. Né? Vai cair no domingo, dia 24, então você sabe que uma coisa que eu noto muito é muitas vezes, assim, para as famílias é muito bom. Uhum, Às vezes elas só se encontram nessa época do ano, né? Sim. E tendo assim a razão do Natal ali, né, como motivo desse encontro. É uma forma de até evangelizarmos parentes não crentes. Sim. Sim. Eu estava, inclusive nesta semana agora, alguns dias atrás, aí, uns tempos atrás, pregando em uma igreja, e ali falando com o pastor, a gente comentava um pouco sobre isso, né? E ele estava dizendo então que ele estimula os membros da igreja dele a participarem das celebrações natalinas com seus familiares não crentes. Sim. Né? E ele fala assim, bem, a ideia não é que ele chegue lá e fique ali parado como um dois de paus ali, né? Mas é que ele use essa oportunidade de estar ali para dizer por que ele celebra o Natal. Né? E às vezes, mesmo num encontro familiar assim, onde talvez muita gente não creia, né, em Cristo, não siga a fé evangélica, né? Ou a mesma fé cristã. É uma oportunidade, ele pode pedir licença, você, olha, posso fazer uma oração? Sim. Né? Cantar um hino. Eu posso cantar. Aí de repente ele fala uns 3 minutos, não precisa fazer um sermão de 50 minutos, né? É uma palavra simples. É uma palavra simples, sim. Lembrar, né? Olha, o Natal é sobre Jesus Cristo, né? Filho de Deus, que veio tirar o pecado do mundo. Sim. É uma palavra breve, simples, que vai ajudar as pessoas a situarem a razão daquela celebração. Exato. Né? A pessoa de Cristo. Eu achei bacana essa coisa que ele disse fazer ali, né? Na igreja dele, de estimular os membros a aproveitarem a época do Natal para evangelizar familiares não crentes, né? E uma outra coisa que talvez esse período assim acaba também produzindo, né? Tem muita gente que não tem mais familiares, né? Ou os familiares vivem muito longe e tudo mais. E é uma época então em que essas pessoas do contexto da igreja podem estar juntas. Sim, exato. Ou membros da igreja podem receber no seu lar. Aí entra, né, um pouco da sensibilidade dos pastores, né, de ver essas situações e ajudar a conectar pessoas ali para as pessoas estarem juntas nesse tempo, com bom comunhão, boa comida, um espaço onde pode celebrar a vida de Jesus Cristo. Né? E foi bom você falar isso, né? Os pastores podem ajudar, assim, né, olhando ali na sua congregação, aqueles que de repente precisem, né? De ser conectados, conectados, né? Adotados para aquele feriado ali, para ser recebidos naquele feriado. Né? Isso mesmo. E você vai pregar alguma passagem específica? A gente vai trabalhar os textos, como eu falei, da natividade, né? Que começam ali sempre apontando a promessa, aí
o Magnificat também, né? Acho que é uma, uma oportunidade para se falar, mas com certeza encerrando com o próprio nascimento de Jesus, né? Com aquela noção que constrói ali e que é hoje talvez o ponto que talvez ainda fique presente nas lojas, que é a construção ali do presépio, sim, né? Sim. Que é a construção daquele cenário, que eu acho que pregar aquele cenário a partir do texto bíblico e mostrar os contrassensos que estão ali presentes, né? O rei numa manjedoura. Sim, sim. Não é? Como que é aquela frase de Lutero mesmo? Você gosta? É um hino, é o hino do advento dele, que eu acho muito bonito, um hino de 18 estrofes, né? Mas das estrofes diz que alguma coisa mais ou menos assim: e o pequeno bebê na manjedoura, pelo seu balbuciar, sustenta os céus e a terra. Né? Eu acho muito bonito demais isso. Né? Esse é um dos contrastes incríveis. Né? Você tem ali o Criador dos céus e da terra, deitado numa manjedoura, numa uma espiritualidade equivocada vai ver Jesus ou como um bebezinho inofensivo na manjedoura, ou Cristo impotente sangrando na cruz. Mas o Deus homem, ele está presente na manjedoura. Ou melhor, Jesus está presente como verdadeiro Deus, verdadeiro homem, na manjedoura e na cruz. Então, é o Filho de Deus poderoso que morre no Calvário, é o Filho de Deus poderoso que está repousando na manjedoura. Né? Isso são as imagens que eu acho que quando a gente reconstrói ali, desse cenário, eu acho que é o contrassenso que escandaliza. Né? Que fala, o rei, pode ser isso? O rei do universo repousa na manjedoura, num estábulo. Né? Então, sob ameaça de morte. Sim. Né? As imagens são poderosas, são fortes as imagens, evocativas. De pagãos, né, entregando presentes. Né? Reconhecendo a realeza do neném que repousa na manjedoura. Então, são tantos contrastes bonitos ali, que acho que a gente pode aproveitar o dia do Natal, que vai pregar o sermão e reconstruir esse cenário com a igreja. Sim. E eu acho que ali também é a hora da gente falar da doutrina da graça, de uma maneira mais extraordinária. Sim. Porque está ali o ato de Deus e é um salvar ato, o mundo. Se fazendo homem. Sim, e é um ato monergístico. Maria é serva, ela se reconhece como escolhida. Deus faz tudo. Ele, por meio do Espírito, gera... Aliás, o Cântico de Maria é um bom texto para a pregação. Sim, eu acho que falar sobre Maria nesse contexto é maravilhoso, porque é a hora que também nós, protestantes, a gente pode mostrar o valor da interpretação que... não só fazemos, mas a própria Bíblia nos oferece do seu papel na recepção do Salvador. Porque ela está ali contrastando, né, o tempo todo com Zacarias. Sim, né? Exato. Que naquele contexto ela vai se apresentar como alguém que acredita, mesmo que sem saber os meios pelos quais Deus faria o que prometeu. Deus faria o que prometeu. Exato. Né? E eu acho que uma das coisas mais bonitas ali de tudo isso é a confirmação de que numa mulher tão simples, no ventre dela, se abrigaria um rei, cara. Sim. Isso é o rei no ventre de uma plebeia. Sim, exatamente. Exatamente. É mais um contrassenso ali presente. Isso é parte da mensagem cristã, né? Exato. Sim. E no ventre, exatamente, de tudo aquilo que representa, né? Sim. Sei lá, ou que poderia representar uma situação extremamente constrangedora, porque é a situação de uma mulher que tem um filho que não é de José. Não é? Então, isso gera uma... Há muitos temas, né? Vocês estão falando aqui e está me vindo à mente tantas ideias assim, de assuntos importantes que o período natal pode, né, suscitar. Né? Por exemplo, por que Deus se fez homem? Sim, né? Lembrando porque, sermão de Anselmo. Lembrando de Anselmo, da Cantuária, né? Sim. E a obra dele é tão importantíssima, é tão importante, né? Porque Deus se fez homem, a necessidade de que fosse um homem, né, para expiar os nossos pecados. Né? Podemos falar sobre a obra do Espírito Santo, né, na concepção do Senhor Jesus Cristo, na obediência de Maria, como vocês destacaram aqui. Na obediência de José, né, que também é uma figura importante em tudo isso, o anjo se manifesta a José. Né, esses personagens todos né, que aparecem ali naquele momento tão especial, né, que é a chegada do Filho do Homem, né, do Filho de Deus, Jesus Cristo, suscita muitas oportunidades de sermões. Eu estava pensando aqui naquele... Tem um livro do Richard Falkner, né, que é As Testemunhas da Cruz. Né? Um bom livro. Bem provocador. Para cada capítulo ele vai reconstruindo as personagens. Acho que a gente seria uma coisa maravilhosa trabalhar
Os personagens da natividade, as testemunhas da natividade. Né? Desde os homens perversos, como Herodes e outros, não é? Como aqueles outros que involuntariamente participaram, como os pastores. Maria, o próprio José. Exatamente. Mesmo. Está aí uma boa ideia de material para ser produzido aí. Com certeza. Sermões para serem pregados e livro para ser escrito, né? Sim, sobre a vinda de Jesus. Esse é o Natal Escondido. Exatamente, é o livro do Tim Keller ali. Mas olha, é um pensamento final aqui, e eu acho que é importante a gente também comentar isso, né? Porque na nossa tradição evangélica protestante há uma ala, um segmento assim, que é um pouco mais desconfiado da celebração do Natal e dos demais... Das demais festas cristãs, do calendário litúrgico. Sim. E, portanto, se recusam a fazê-lo. Né? Um primeiro pensamento que me vem aqui é que, bem, a Escritura revela o nascimento de Cristo e faz parte da nossa responsabilidade como pastores e como ensinadores da igreja de anunciar isto. E utilizar deste período do ano em que a cultura lembra do nascimento de Jesus para enfatizar o nascimento de Cristo é usar de sabedoria. Então, o que eu quero dizer a estes irmãos é que nós precisamos pregar a vinda do Filho de Deus, que veio para salvar o seu povo dos pecados deles, e que podemos usar de boa sabedoria no exercício desse ministério de pregação e de ensino. Não sei, mais alguma palavra final que você gostaria de fazer? Da minha parte, só desejar uma boa natividade para aqueles que nos escutam. Que Deus use esse tempo aí para a gente refletir sobre a vinda de Jesus Cristo. Amém. Centralidade dele na nossa vida, na vida da igreja. Que a gente cresça não só no conhecimento de Cristo, mas no amor a Cristo. Amém. E cada vez mais recebendo, usufruindo dos benefícios que vêm desse conhecimento, desse amor por Cristo. Uma palavra final, Jorge. Acho que é mesmo, reforço as palavras do Frank, eu concordo com todos os tópicos que levantou, principalmente com o tópico da centralidade. Eu acho que é a grande oportunidade que a gente tem também de, no contexto da nossa igreja, fazer da igreja, eu acho que o meio evangelizador. Sim. Né? É a hora da igreja. E centrado em Jesus. Exato, também. É a hora da igreja evangelizar como ela mesmo ela deve convidar pessoas que não são cristãs para ver como ela celebra esse momento. Sim. E por que esse momento é tão bonito, por que esse momento é tão cheio de contornos reflexivos para a vida e também de afetos, né? Porque ele é tão cheio de afeições, de emoções. Sim. Então, a única maneira que a gente tem de também fazer isso é trazer as pessoas para um ambiente litúrgico de nossas igrejas, e por isso eu diria que é um momento também da gente despertar nossas igrejas para elas se envolverem em revelar Jesus no contexto em que elas centralizam todas as suas ações, os seus atos, os cultos em Jesus Cristo, em especial no contexto da natividade, que acho que é a mensagem mais importante que a igreja tem para deixar nesse mundo tão difícil, tão sombrio. Verdade. É que depois das trevas veio a luz. E a luz é Cristo. Mundo, né? Sim. Amém. E a luz é Cristo. Bem, que Deus abençoe vocês, que dê um período assim, de celebrações do nascimento de Cristo abençoado, cheio de alegria, cheio de gozo junto da igreja, da família. Que seja um tempo assim para que você lembre que o Natal é de Cristo. Nós lembramos do nascimento do nosso Salvador. E participe do nosso sorteio. A gente quer oferecer a você... ou a vocês, são 5 que receberão aí um mês gratuito na nossa Academia da Devoção. A gente espera também que isso seja bem útil e abençoador a você. Muito obrigado. Amém. Deus te abençoe. Deus...